Comercial Futebol Clube vem a campo defender a sua participação nesse grupo com o número 1 Carlos, 2 Dourado, 3 Everton, 4 Léo Carioca, 5 Magaguin, 6 Lu Anderson, 7 Leonardo Japa, 8 Chico, 9 Igor, 10 Iguinho, 11 Paulo Henrique. Eles jogam entre si dentro do grupo. Palmeiras e Comercial vão jogar duas vezes. Quem tiver maior número de pontos passa para a quarta fase. Hino Nacional Brasileiro. Bola aberta para o Cauê. Entrou na área, Cauê dividiu com o zagueiro. Chegou firme no lance o Everton, dividindo esta bola. Zero a zero. Vantagem a equipe ao
a defesa do Comercial. Não pode. A saída de bola, o Palmeiras recuperou. Aí faz o passe por cima. Perigosa, né, amigo telespectador? Essa bola que fica dentro da área pequena é um tormento para o goleiro. Escanteio cobrado, bola fechada. Subiu bem ali o zagueiro Everton da equipe comercialina, mas o Palmeiras recuperou.